Fala, designeiros! Tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui, mais um tutorial com um super convidado. E o convidado de hoje é o grande Bruno, meu aluno, meu querido amigo. E olha, esse tutorial tá demais. Então, se você tá gostando dessa série aqui de tutoriais com convidados, ó, faz o seguinte, deixa seu like, se inscreva no canal, porque toda semana eu tô trazendo um convidado novo. Olha, não tá sendo fácil, mas tá sendo muito proveitoso aí para nós aprendermos também com esses designeiros e designeiras. E aí, então, preparado e preparada? Então, Brunão, depois da vinheta, é com você. Fala, pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Bruno Ramos, eu sou designer gráfico há 7 anos e hoje eu consigo viver do meu trabalho, consigo viver dos posts para redes sociais, que é a área que eu mais atuo. E hoje, a convite do André, meu professor, eu vim aqui fazer esse tutorial para vocês, um tutorial de arte, né, para redes sociais, mas voltado para a área de esporte, mais ainda voltado para a área de futebol. É uma área que eu gosto muito de fazer, apesar de ser uma área que eu faço mais para estudos. É uma área que eu gosto muito porque os efeitos, né, tudo que eu uso nessas artes, eu consigo usar nas outras artes também. Então, bora para o tutorial, não vamos demorar muito não, que é uma arte bem simples, bem tranquila de fazer. E como eu disse, tudo que eu vou ensinar para vocês aqui hoje nessa arte, vocês vão poder aplicar em qualquer outro tipo de arte que vocês forem fazer. Beleza? Vamos para o Photoshop aqui. Eu criei uma tela de 1080 por 1350. Tá? Que é um tamanho que eu gosto, porque ele é um pouco maior, então dá para trabalhar legal. Separei aqui as minhas artes, os meus assets, né? Todos aqui nessa parte, para a gente poder trabalhar legal. E vamos começar, né, pelo background. Vou começar aqui, que eu baixei, eu tenho a foto do estádio do Real Madrid. Por quê? Porque a arte é do Vinícius Júnior, ele é jogador do Real Madrid, então é sempre bom, quando você for fazer uma arte desse tipo, você trazer algo que remeta à cidade ou ao lugar onde esse jogador está, para poder, quem olhar aquela arte já vai saber quem é, mesmo se o jogador for famoso ou não, entendeu? Então esse é um dos atributos que eu uso quando eu vou fazer esse tipo de arte. Primeira dica, quando você colocar alguma arte dentro do Photoshop, não aumenta ela ou diminui assim de primeira, não. Primeiro, joga ela para o Photoshop, aperta Enter, para o Photoshop ler o tamanho dessa imagem e depois você aumenta ela para o tamanho que você precisa, entendeu? Porque senão ela pode distorcer, perder a qualidade e tudo mais. Então eu vou aumentar aqui, vou colocar um tamanho legal que dê para trabalhar. Aqui tá bom. Provavelmente vai ficar um pouco diferente da outra. Eu vou fazer aqui de acordo com as ideias que forem surgindo. Se tiver algo diferente, a gente vai fazendo aqui, não tem problema não. Aqui eu teria a possibilidade de aumentar esse céu aqui. Mas eu não quero. Eu tenho aqui umas nuvens aqui separadas, que tem mais nuvens. Então eu acho que casaria melhor. Tá vendo? Acho que casa melhor. Aí eu jogo ela aqui para trás. Então Ctrl T e coloco lá para cima. Beleza? Foi. Aqui eu já vou fazer o seguinte, ó, já vou criar o meu grupo. Pelo amor de Deus, gente, vamos trabalhar com as camadas organizadas, tá? Isso ajuda muito no seu fluxo de trabalho, porque depois se tiver que alterar alguma coisa, a gente sabe onde está cada objeto, beleza? Então, vamos trabalhar com as camadas organizadas, por favor. Aqui eu já vou colocar background, né, que é o nosso fundo. E aqui no meu estádio, eu já vou fazer o seguinte, ó. Eu vou apagar aqui essa parte de cima. Aqui está o meu pincel aqui, ó, mais fraquinho. Aqui eu diminuí um pouco o fluxo para poder dar uma esmaecidazinha aqui, ó. Beleza? Ó. Já foi, já. Se tiver algo para a gente refazer, depois a gente dá uma olhada. Show? Beleza. Mais uma coisa que eu quero nesse fundo. A logo. Logo da equipe do Real Madrid. Eu quero ela lá naquelas nuvens lá. Só que antes de colocar o efeito nela, eu vou fazer um negócio aqui para a gente poder usar mais para frente, tá, pessoal? Eu vou criar aqui, vou pegar um quadrado. Lembrando, pessoal, tudo que eu estou fazendo aqui, vocês podem fazer da maneira que vocês acharem mais correto, tá? Essa é a maneira que eu trabalho e que dá certo para mim, tá bom? Vou fazer o seguinte, eu quero pegar essa cor aqui do Real Madrid, que eu vou usar ela mais para frente, tá, pessoal? Para poder botar alguns efeitos que vocês vão entender. Então, peguei o amarelo aqui, vou dar um Ctrl J,
E eu quero esse azul também, que eu vou usar ele mais para frente também. Azul, beleza. Vou tirar elas aqui do meu background. Vou botar aqui cores para a gente poder ficar ciente. Vou tirar a visualização dela. Show de bola. Vamos lá. Voltando aqui para logo. Eu não quero ela desse jeito aqui porque tá pegando a imagem praticamente toda, né? Então eu venho aqui, ó, nos efeitos e coloco uma luz indireta. Tem outros efeitos aqui, o sobrepor também funcionaria, divisão também funcionaria, mas o luz indireta para mim foi o que deu mais certo, tá bom? Vamos lá. Lembrando, pessoal, quando eu acabar esse tutorial, quando você acabar de assistir esse tutorial, eu peço para que vocês tentem replicar esse tutorial, mesmo que não seja com as mesmas imagens ou do mesmo jogador, no caso, mas tentem fazer aí e marquem o André nas redes sociais dele. E também, se puderem, me marquem no Instagram, Bruno Ramos DSGN, tá bom? Vamos continuar. Então, nosso BG, por enquanto, está pronto, beleza? Agora vamos ao nosso jogador, nosso Vinícius Júnior. Vamos trazer ele aqui no Photoshop. Já vou aqui fazer a pasta com o nome dele. Botar jogador, né? Eu gosto sempre de botar em letras maiúsculas. Já vou diminuir aqui, um tamanho legal. Tá bom assim. E aqui a gente já vai começar separando aqui esse jogador, tá? Essas duas imagens eu quero para trás. Isso. Essa daqui. É sempre bom também pensar nisso, tá, pessoal? Não é colocar as imagens de qualquer jeito, tá? Ela tem que casar com a sua arte. Vamos lá, essa aqui também chega um pouquinho para o lado. Essa aqui já foi. Essa aqui eu boto para cima. Aqui, ó, tá legal. E essa aqui também eu chego para cima. Beleza? Foi. Só dar mais uma olhada aqui. Vou centralizar tudo. Só que tem fotos que às vezes ela parece que está centralizada, mas não está. Esse é o formato dela. Então você pega uma régua aqui, ó, bota no meio, e aí você vê que a dele não está tão centralizada assim. Mas agora foi. Beleza? Chegar um pouquinho para trás, esse aqui um pouquinho para baixo. Esse aqui a gente vai ajeitando depois, não tem problema. Vamos lá, esse aqui também. Aqui na mesma altura mais ou menos dele. E vamos lá. Vamos seguindo. Eu vou aplicar aqui um efeito de câmera raw no Vinícius Júnior, nessa primeira foto dele. E esse mesmo efeito eu vou replicar para as outras fotos, tá bom? Ela já está em objeto inteligente, então é mais fácil de eu fazer isso. Por quê? Para você criar um efeito numa imagem e replicá-la para as outras, essa imagem tem que estar como objeto inteligente, senão você não vai conseguir fazer isso, beleza? E para fazer é simples. Clica com o botão direito, converter em objeto inteligente, tá? Filtro, você pode apertar Shift, Ctrl A, ou vir aqui em filtro, filtro do Camera Raw. Beleza? Vamos lá. Aqui a gente vai dar um zoom para ver um pouquinho mais de perto, dar um pouquinho de claridade e textura. Só que aqui você pode ver que aumentou muito os tons brancos aqui, ó, no nariz dele, na testa. A gente vem aqui no branco e tira esse branco. Olha que legal. Além disso, eu gosto sempre de dar um pouquinho aqui, ó, redução de ruído, para a pele ficar um pouquinho mais lisa, tá vendo? Olha a diferença. Eu gosto mais da arte nesse estilo assim. Você pode fazer do estilo que você achar melhor, tá bom? Esse é o estilo que eu gosto de trabalhar. Vamos lá? Foi. Agora eu venho aqui, aperto a tecla Alt, clico no filtro de câmera RAW e jogo para a foto de baixo. E assim sucessivamente até ficar em todas as fotos. Depois disso, a gente dá uma olhada para ver se precisa alterar alguma coisa. Mas o efeito basicamente é o mesmo em todas as fotos, beleza? Essa daqui de trás, eu vou dar mais uma editadazinha nela. Você vê que ela está um pouquinho diferente das outras. Vamos lá, vamos em básico, aumentar mais um pouquinho a claridade. Aqui eu posso trazer um pouquinho do branco. E eu vou dar uma aumentadinha na vibração aqui, ó. Beleza. Essa parte aqui foi. Deixa eu ver aqui. Ó. Você vê que aqui embaixo da perna do Vinícius está aparecendo um pouco da perna dos jogadores. Então, o que, que eu faço? Eu clico aqui na foto. Faço uma máscara, crio uma máscara. Venho com a minha borrachinha.
e apago. Beleza? Foi. Agora eu venho no outro, que também está sobrando ali embaixo. Máscara, borracha e apago também. Não quero nada aqui embaixo da perna dele, porque eu vou ter que criar uma sombra ali. Esse aqui também, ó, tá sobrando um pouquinho nas costas do jogador aqui. Eu vou também fazer uma máscara. Vou vir aqui e vou apagar. Vinícius Júnior lá também tá sobrando. São detalhes, pessoal, que no final das contas fazem a diferença, tá bom? Perfeito. Aqui já foi. Vamos lá. O jogador já foi. Agora vamos lá. Aqui embaixo do Vinícius Júnior eu vou fazer o seguinte. Vou criar uma camada, colocar para baixo dele. Vou vir com o meu pincel. Venho com fluxo aqui, pode ser 40, bota 40. E aí você, no preto, né? Você vai dando uns toques aqui, ó, embaixo dele. Essa é a primeira sombra. E depois eu vou fazer uma sombra mais próxima, que é a sombra de contato, para poder dar o efeito mesmo de que ele tá na grama, beleza? Primeira sombra pronta, mais um toque, e aí aumento para 100 e venho com a sombra de contato. Olha. Mais uma vez, existem diversas maneiras de fazer isso daqui, tá, pessoal? Essa é a maneira com que eu mais me adequei ao meu trabalho. Vamos lá. Foi. Aqui vou dar só uma apagada aqui, ó, porque não tem necessidade. Só um pouquinho do lado. E aí, pronto. O Júnior está na grama. Outra coisa que eu vou utilizar aqui. Primeiro, para dar um destaque para esses jogadores, eu vou voltar lá no meu background, vou transformar aqui em objeto inteligente. Aqui também. E vou tirar um pouquinho dessa cor, porque eu quero realmente que chame a atenção os jogadores. Então eu vou em filtro, câmera raw. Vou tirar um pouquinho da cor e também vou dar um desfoque nesse fundo. Então eu venho aqui, ó, aumento um pouco a claridade. Tiro a vibração. Isso. Eu gosto das minhas hastes mais nesse estilo. Venho aqui no filtro, desfoque, desfoque gaussiano. E aí dou esse desfoque de 1,8, 1,6. Aí você vai vendo no, quando você for fazer a arte, tá? Fez isso? Vem aqui e joga para a nuvem, para poder ficar do mesmo jeito, com os mesmos efeitos. Vamos ver? Desfoque, câmera raw. Perfeito. Essa parte aqui foi. Vou fechar no background. E vou aqui, ó, vou colocar esse Ala Madrid, que é o grito deles lá, né? A torcida fala muito. Então, eu vou diminuir aqui. Diminuo. Primeiro, vou dar um multiplicar, multiplicação aqui. Ctrl T. Eu deixo o Ctrl apertado, tá? E vou colocando ela no ângulo da grama. Mesmo que ela fique um pouco escondida atrás da perna do Vinícius, não tem problema. É o que eu falo, é a questão da identificação. As pessoas que conhecem o Clube Real Madrid entendem que essa palavra é dita lá. Então, mesmo que ela esteja um pouco escondida, as pessoas vão entender o porquê que ela vai estar ali, entendeu? Então, vamos lá. Coloca aqui. Isso, para ficar no nível da grama aqui certinho. Vamos dar mais um efeitozinho aqui. Abre ele, clica duas vezes. Vem aqui nesse camada subjacente, deixa o Alt apertado e traz ele um pouquinho para cá e traz o branco também um pouquinho para o meio. Para ele meio que se fundir com a grama, olha lá, tá vendo? Ele meio que se funde com a grama. É só um efeitozinho, tá? Dou um Ctrl J, Ctrl T, trago para o outro lado e dou uma girada. Ctrl de novo e aí vou ajustando novamente para o outro lado, né? Para poder ficar do mesmo jeito. Pessoal, depois deixe nos comentários o que vocês acharam da aula, tá bom? Espero realmente que vocês estejam gostando. Ala Madrid. Criar aqui um grupo. Ala Madrid. Beleza. Foi. Agora vamos fazer o seguinte. Eu tenho aqui uma camada de fumaça. Vou colocar aqui na parte de baixo. Aqui em cima do background. Vou botar em cima dos jogadores. Aqui. Isso.
dou uma duplicada, junto os dois, Ctrl T, dou uma diminuída aqui, Ctrl J, Ctrl T de novo, e virar horizontalmente. Pronto. Junto os quatro, Smoke. Você vê que não é uma arte tão complicada de fazer, tá? Existem artes muito mais complicadas de se fazer, só que essa arte aqui é um pouquinho mais simples para vocês pegarem como é que funciona esse tipo de trabalho. Bom, foi aqui, beleza? Vamos logo começar a colocar alguns efeitos aqui para vocês verem como é que eu faço. Vou começar pesquisa de cores. A gente vê uma que mais se adequa ao estilo de trabalho que a gente está fazendo aqui. Como eu não quero uma arte muito colorida, eu vou escolher uma aqui mais simples. Deixa eu ver essa aqui. Isso. Essa aqui. Fall Colors. Eu não sei nem se foi essa que eu usei na outra. Eu vou até dar uma pegar uma cola aqui para ver. Vou ver. Foi essa mesmo, ó. Fall Colors. Acertei. Vamos voltar. Porque, de repente, pode ficar alguma coisa diferente da arte lá. E aí vamos trabalhar em cima dessa daqui. Vou até já criar um grupo aqui, ó. Efeitos. Foi. Vou criar uma cor sólida. Vou colocar aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Esse aqui, mais ou menos. Não tem uma cor muito certa não, tá, pessoal? Mas esse verde aqui mais escuro. Clico em diferença e diminuo a opacidade. Olha a diferencinha que ele já dá. Bota em 20, pode ser 20. Ó, com ele, sem ele. Vamos lá? Perfeito. Vamos adicionar aqui agora. Vamos ver. Vamos adicionar um degradê. Aí é que eu falo. Primeiro, eu vou colocar aqui para cima as cores. Eu quero ver isso daqui. Degradê. Eu vou usar essas duas cores do time para poder fazer esse efeito de degradê. Vamos lá. Pego esse azul. Pego esse amarelo. E eu tenho um degradê. Show? Que é das cores do time. E aí vai remeter mais uma vez o time, entendeu? Vou ver aqui qual que vai sobressair mais. Essa divisão tá legal. Só tirar um pouco aqui. Isso, garoto. Foi. Tá lindo. É isso. Agora, para finalizar os efeitos, eu vou botar uma curva aqui. Abriu curvas, eu sempre clico aqui nesses três pontos para a gente poder trabalhar dessa maneira. Como eu não quero muito escuro, eu vou dar uma esmaecida nesse preto. É só, não precisa alterar muita coisa não, porque a arte já está ficando legal. Isso aqui. Aí, vou tirar aqui também. Aumentar aqui esse ponto. Isso. Foi. Legal. Foi aqui. Vou tirar as cores que eu já usei. Daqui a pouco eu vou usar elas de novo. Agora eu vou pegar aqui, ó, a textura. Eu vou usar essa textura aqui. Aqui, ó. Divisão, vou dar um efeito de divisão nela. Jogar lá para baixo de efeitos que eu quero que ela pegue essas cores aqui. Tá, pessoal? Vamos criar um grupo. Textura. E textura é vida. Eu amo usar texturas. E vou usar essa outra textura aqui. Esse ruídozinho. Aumenta ela. Vou aqui para a camada de textura. E vou usar a divisão também. Olha que coisa linda. É isso. Foi. Textura foi. Textura foi, jogador foi, background foi. Vamos fazer o que agora? Vamos da parte da escrita. Tá muito calor aqui, pessoal. Tô com o ventilador desligado para não dar ruído aqui na filmagem. Vamos lá. Vamos à escrita. Vini. Vamos escrever Vini, porque é assim que ele é conhecido. Vini Júnior, né? Essa fonte aqui já é do outro. Vamos botar qual fonte? A Big Noodle. É uma fonte um pouquinho mais alongada e aí casa legal. Vamos lá.
pegar aqui. Dá uma areazinha de respiro aqui, tá, pessoal? Não bota nada encostado, pelo amor de Deus. Bota sempre uma margenzinha para poder ter uma margem de segurança, no caso, né? Vou colocar essa cor branca. Eu sei que está confundindo um pouco com fundo. Só que aí a questão da identificação. Todo mundo sabe, todo mundo que for ver essa arte, né, sabe que esse é o Vinícius Júnior. Então, mesmo que tenha algo bem sutil, mesmo que seja sutil mesmo, as pessoas vão saber que é o Vinícius Júnior. Então, eu vou colocar só uma sombrinha aqui, uma sombra projetada. Vou aumentar um pouco aqui. Oi. Deixa eu só dar uma diminuída nos jogadores. Só um pouquinho. Pessoal, acabei de perceber que eu nem salvei isso daqui. Então, não sejam designers suicidas. Vamos salvar o trabalho de vocês. Aula. Pronto. Ctrl S é vida. Vamos lá. Vini foi. Centralizo. E agora vamos ao Júnior. Vamos lá. O Júnior eu vou usar outra letra. Uma letra, uma fonte mais desenhada. Ele vai ficar ali por cima da outra. E ficou tudo com letra maiúscula. Pronto. E aí eu vou usar aquele azul que está aqui, ó. Já porque você, como a gente usou ele, ele fica na nossa biblioteca. Pronto. Azulzinho. Vamos lá. Vamos para cá. Centralizo. Ctrl T aqui. Vou colocar uma sombrinha também nele para poder ele se destacar um pouco do fundo. Muito grosseiro, eu vou diminuir um pouco a opacidade. É só uma sombra realmente de leve para a gente poder ter um destaque. Ó, isso, ter um destaque ali daquele fundo. Beleza? Aqui foi. Vamos lá. Deixa eu dar mais uma coisinha aqui. Primeiro, deixa eu abrir aqui minha pasta. Texto. Aqui em jogador, atrás do primeiro jogador, eu vou criar uma luz aqui por trás dele. Vou criar uma camada, jogo para trás. Pincel, amarelão, aquele amarelo do real. Aumento o meu pincel e dou aqui dois toques aqui atrás dele. Ó. Um, dois. Venho aqui no meu efeito, divisão. E dou... Tiro um pouquinho a opacidade para não ficar tão forte assim também, porque não tem necessidade. Aí vem um pouquinho da lógica também. Tem uma luz aqui por trás do jogador. Se tem essa luz aqui por trás... Tem que ter essa luz aqui em volta dele, porque a luz está pegando aqui em volta dele. Então, essas artes também trabalham com essa lógica. Se tem uma luz atrás, ela vai pegar aqui do lado. Então, a gente vai fazer essa luz também. Em cima do jogador aqui, ó, a gente vai criar uma camada, vai apertar a tecla Alt e vai clipar essa camada no Vinícius. Mas por que clipar? Porque tudo que eu fizer nessa camada vai ser só dentro do Vinícius Júnior, beleza? Então, vamos lá. Fiz aqui, diminuo, divisão, cadê? Divisão, e vou dando uns toques aqui, ó. Vou até diminuir um pouco aqui o fluxo, que eu quero isso bem de leve, ó. Mais uma vez, tem outras maneiras, já vi milhares de pessoas fazendo isso aqui de outras maneiras, mas é a maneira que, para mim, dá muito certo. Show? A luz está por trás dele, mas está só em volta, então a gente coloca só em volta dele. Beleza, pessoal? Olha, eu acho que é isso. Deixa eu só dar uma confirmada. É isso. Pessoal, essa é a arte, tá? Espero que vocês tenham gostado. A gente trabalhou legal aqui com fundo, com background, né? Lembrando, né, que eu usei o background com um pouco de desfoque para poder dar um contraste maior e aparecer mais a imagem dos jogadores, tá? Distribuí as imagens dos jogadores também para poder caber certinho na imagem. Usei as cores da própria logo como referência para poder usar o degradê que eu coloquei por cima e no nome dele, que é o Vini Júnior, tá? Usei palavras aqui que os torcedores conhecem, que é o Ala Madrid, coloquei ali bem na grama. E a sombra do Vinícius Júnior para poder ele ficar realmente em cima da grama, tá? Espero que vocês tenham gostado, de verdade. Deixe seu comentário aqui embaixo que eu vou ler todos e vou responder todos, tá bom? E mais uma vez, obrigado André pela oportunidade. Fiquem todos com Deus e qualquer coisa é só chamar, tá bom? Um abraço.
Fique com Deus.